E é isso aí, meus amigos do canal Games Imperdíveis. Aqui nós estamos mais uma vez para mais um conteúdo no canal. E hoje trazendo aí Naruto Arena. Só que dessa vez não é aquela série que a gente tem feito, não, cara. E olha só, bugou a. Bugou a Kunai do jogo. Cadê a Kunai? Caraca, mano. Então é isso aí, galera. Estamos jogando aqui com a equipe charmosa, que é na verdade com a equipe com a charmosa Hinata, né? Que é a nossa Hinatinha Ryuga. E a gente vai usar essa técnica aqui. Me perdoe pelo barulho externo, tiver um galo demoníaco aí, é porque ele está atrapalhando nossa gravação. E estamos pegando um Kage, mano. Mais uma vez enfrentando o Kage. É, realmente tem poucos jogadores aí, hein? Tem muito poucos jogadores. Tem mais Kage jogando, né? Mais os caras viciados mesmo. E jogador mesmo, acho que não tem não, hein, cara. Olha só os caras que é viciado estão no jogo. E aí estamos enfrentando esse Kage aí. Vamos ver aí como é que vai ser a nossa reação nesse jogo. Estamos jogando com a charmosa Hinata. O Kankuro tá só de enfeite ali mesmo, porque a gente não sabe qual golpe é qual colocar no lugar dele. A gente tá analisando ainda o personagem interessante pra gente usar. Mas é isso aí, a gente vai usando o que a gente consegue, né? E vamos tentando aí. Eu sabia que ele ia usar o Counter Punch nela, mas eu tive que arriscar, né? Acabou dando ruim mesmo. Mas ela tá com redução de dano, então tá mais ou menos aí interessante pra gente essa estratégia. E vamos em frente, vamos ver o que a gente tem aqui para oferecer aqui. Vamos dar dano todo mundo? Não, ele usou aquele golpe ali. Regaçou bonito, hein, cara. Mas não tem problema, vamos arregaçar um também. Vamos acabar com aquele ali primeiro. Ele é muito chato, vamos destruir então esse combo dele. Já joguei com ele, inclusive, né? No último vídeo a gente jogou com ele. Mas estamos aí, né? Estamos aí. Esse trio aí dele que ele tá jogando é interessante também. Um trio de focar num personagem só. É o Kage Tombrade. Lembrando que eu farei somente essa gameplay, tá, galera? Nesse final de semana eu vou focar muito pouco. Focar muito pouco aí nas gameplays. A gente vai fazer o que der aí pra gente fazer. Então vamos em frente, vamos acabar com muito gay. É um muito gay, galera. Vou fazer isso aqui para guardar um pouco de chakra pra gente poder usar também. E vamos destruir a chakra dele, se der, né? Deu. Então é isso aí, vamos que vamos. Naruto Arena aí trazendo aí pro canal aí a charmosa Hinata em ação. Ele usou aquele portão inicial, não tem problema. Deixa eu ver aqui se eu atacar com esse golpe que ele vai morrer. Me dá 30 de dano, a redução de 10%. Então a gente vai dar o quê? Quanto dano nele? 27, mano? Vai matar então. Se for matar, a gente vai estar no lucro. E a gente vai guardar um chakra aqui que possa ser interessante pra gente. O tapa vai vir de novo, o tapa. Então vamos deixar o tapa, que é aquele golpe dela. E é isso aí, o Naruto Arena também exige um pouco de cálculo também, né? Se você calcular bem aí, você se dá bem no jogo. É um jogo de. Ah, agora apareceu a Kunai, mano. Que bug foi esse, mano? Então é isso aí, só falta mais um pouquinho para o Maitogei matar a gente, mano. Eu só não sei se o golpe ignora invulnerabilidade. Eu acho que se eu defender vai ser em vão. Eu vou colocar redução pelo menos ali, para ver se a gente consegue aí se safar desse golpe do Maitogei. Ele tá bem forte agora, aquele portão miserável. Ele é um portão bem chato de destruir. Já até me matou. Mas eu vou tentar matar ele aí com esse golpe aí do tapa. Não sei se ele pode se defender. Acredito que ele vá se defender, né? Eu acredito que ele consiga aí se defender. Mas é isso aí, galera. Mas é isso aí. O que importa é jogar, né, cara? A galera quer ficar reclamando que não tem gameplay. Tá aí, ó. Tô colocando gameplay pra vocês, ó. Estamos aí gravando Naruto Arena para vocês, pra vocês curtirem um pouquinho. Apesar que a gente vai perder, mas até que a gente jogou bem, cara. O negócio não é perder, o negócio é você perder jogando mal. A gente jogou bem até contra um Kage,
pegando um trigger que a gente nunca jogou antes. E estamos testando trigger, né? Eu queria apenas colocar a Hinata no jogo para ver ela em ação. Só que é um problema, cara. É, sabia que ia tomar um tapa. Vou perder, galera. O problema é que o Naruto Arena não tá completo, galera. Tá faltando o Jirobo. Cadê o Jirobo? O Jirobo ainda não colocaram no jogo, cara. O Jirobo é um dos personagens que eu mais gostava de jogar. Jogava o Naruto Arena só para usar aquele especial, aquele golpe dele que fica roubando o chakra, mano. O carinha ficava sem nada para usar, desistir de raiva. Então é isso aí, galera, fui derrotada, mas é isso aí, ficou legal a gameplay, espero que vocês tenham curtido. Cara, tô tendo muita dor de cabeça com uma edição de vídeo, um monte de coisa atrapalhando a gente aí, né, cara. Mas a gente vai em frente, não pode desistir, né, e vocês podem ver que tá bugado, né, tá vendo, cadê a... Cadê a porcaria do, da Kunai, mano? Kunai sumiu, ó. Sumiu, Kunai. Mas beleza, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Eu espero vocês aí numa próxima gameplay. Essa, olha só, voltou de novo a Kunai. Essa daí foi só uma palhinha do que a gente tem aí pra essa semana aí. Através da nossa palavra-chave, que é a palavra encanto, que é charme em inglês. E a gente usou a Hinata, que é muito charmosa, né, cara? Então é isso aí, até o próximo conteúdo, falou e tamo junto, galera!